Nossa, o que tem ali, mano? Ali. Ah, é eu, cara. Eu pensei que era um fantasma. Nossa. Você viu, cara, ali no espelho, ali na televisão? Eu pensei. Mas eu acho que tem algum fantasma aqui. Será que não tem? Tá piscando a luz, olha. Tá piscando a luz, Caleb. Eu acho que é algum fantasma, mano. Vamos fazer um. Vai vir? Vamos ligar o ventilador quando ele vir. Vamos. Aí a gente descobre o fantasma. Vamos? Vamos. Liga ele aí. Agora não. Pode ligar, liga aí, liga aí. Que aí se ele vir, a gente vai descobrir. Liga o ventilador. Só quando ele vir na hora. Só quando ele vir na hora? Ah, tá. Então beleza. Vamos ver se ele aparece. Vamos ver. Nossa, mano. Vira pra esquerda. Caleb, liga o ventilador. Tem alguma coisa vindo aí. Acho que é um fantasma. Olha o fantasma ali, mano. Caleb. É o fantasma. Ventilador. Desarma ela. Ah, é a mamãe, Caleb. Pensamos que era um fantasma. Que medo, mano. Olha quem era, cara. Quem era, Caleb? Fantasma. Minha mãe. Nossa, mano. E eu pensando que era um fantasma. Será que existe fantasma, Caleb? Não. Eu também acho que não, né? É. Era só uma pegadinha, mas descobrimos, né? Que a mamãe queria fazer uma pegadinha com a gente.